O cara não sabe usar de plume, não. Não vou sair da posição que eu tô, cara. Vem entrar lá, já. Você doca, cara. Seu cu que eu sou doca, cara. Fala assim ainda? Faltou pouquinho, filho. Caralho, eu não vi esse cantado não, cara. Não interessa, não. Pô, velho, é virada. Você já morreu meio pra cá. Eu vou cair. Pesquei, peguei a cameia. Eu não pego um por causa disso, é. Ó, teve spot aqui. Pegar esse alguém. Peguei um. Salvei a vida da fantasma, mano. Cara, quem que dropou a casa? Mas, pô... Sei lá quem fez isso, tinha que vender a arma, quem vende a arma e comprou. Cara, o pai humilhou esses caras aqui agora, velho. O pai bateu na cara dele, fez de puta. Esse cara veio, tomou um gás barato, morreu. Porra, é isso, gato. Costa, frente. Que isso, cara. Aqui eu não sou meu.
Não vou como ver aqui agora não, velho. Tu morreu ali, o bombo se equilibrou, cara. Porra, é. Meu dinheiro, viado. A Fede errou o spot. Eu pulei todo o chinelo. Cara, por que? Eu morro toda hora, velho. Abre, vou trocar tiro no meu lado. Estamos jogando de trovão, o Felipe leva o... Ele vai pegar level 3 aqui. Mas pô, não é caindo assim. Tô. Cara, meu Xiaomi tá um lixo, velho. Meu tá na 13, velho. Eu não autorizei ainda. Mas tá um lixo, velho. Meu Xiaomi é um lixo. Cara, tá matando, velho. E eu que sei lá, viado. Eu tenho que jogar errado, viado, pra matar. Esse é o segredo. Tá vendo? Esse é o segredo. Cara, eu usei a cura em ninguém até agora. Não usei sim. É, cara, eu jogo de duelista, viado. Eu não consigo ficar jogando de suporte, não, cara. Eu, tipo assim. Os caras tão me cagando, velho. Bruno, okay. Cara, tô com zero kill, viado. Eu preciso. Eu não vou jogar de suporte, eu vou jogar de duelista, velho. Ninguém. Cara, eu vou abrir nessa porra aqui, velho. Tô nem aí, velho. Eu não vou jogar negócio de suporte, velho. O Giro tá, da cura tá aqui.
peguei um. Para, alguém abre o bombo pra mim, viado? Não deu isso, viado. Pô, tá meio... É isso, viado. Mato um, nenhum deles tá abrindo bombe, viado. Eu abrindo bombe, viado. Cara, mas B tava só. Era só tipo assim. O trovão ou o coisa tá lá pra tirar a mira do cara de 12, velho. Nós conseguimos pegar ele, velho. Por isso que se chama duelista, velho. Duelista consegue voar, velho. Tirar a mira do primeiro cara e nem matei. Peguei um, foda-se. Tô nem doente também. Cara, se eu tomar costa eu vou ficar muito puto com vocês. Entra no bombe, time. Ora. Viado, alguém tem drop aí não, viado? De dropar uma arma, né? Ô, seguração de dinheiro, seus cambos. Sou a cura do time, eu morro.